A tensão na fronteira entre Ucrânia e Rússia ainda não chegou às ruas de Kiev e apesar de os Estados Unidos, aliados dos ucranianos, admitirem que se estão a preparar para todos os cenários, o discurso para dentro é bem diferente. O presidente da Ucrânia dirigiu-se esta segunda-feira à população para garantir que a situação no leste do país estava controlada e não havia necessidade de entrar em pânico. Volodymyr Zelensky acrescentou que sabiam tudo, estavam preparados para tudo e acreditavam no melhor, que a situação a nível económico e energético era estável e que estava a trabalhar para uma solução pacífica, garantindo existirem motivos para o otimismo. O apelo à calma do chefe de Estado contrasta com as movimentações militares junto à fronteira, onde os Estados Unidos ajudam a Ucrânia a defender a sua integridade territorial e os russos reforçam o seu efetivo para fazer face à crescente presença norte-americana.